Senhoras e senhores, boa noite a todos. Damos início neste momento à solenidade de entrega do título de cidadão honorário ao bispo Dom Paulo César Costa. Convidamos para compor a mesa desta sessão solene as seguintes autoridades. Convidamos o excelentíssimo senhor Antônio Ismael Alves de Mira, presidente da Câmara Municipal. Convidamos o reverendíssimo Dom Paulo César Costa, bispo da Diocese de São Carlos e homenageado desta noite. Convidamos a excelentíssima senhora Cristina Maria Calil Arantes, prefeita municipal. Convidamos o excelentíssimo senhor Marco Antônio da Fonseca, vereador e primeiro secretário desta casa e autor da homenagem. Convidamos também o excelentíssimo senhor Vanderlei de Freitas Carvalho, presidente da Câmara Municipal de Tabatinga. Convidamos o excelentíssimo senhor Carlos Alberto Dias Marques, vice-presidente desta casa. Convidamos o excelentíssimo senhor José Aparecido da Rocha, vereador e segundo secretário desta casa. Convidamos o excelentíssimo senhor Ismael Moreira Chaves, vereador da cidade de Tabatinga. Convidamos também o reverendo padre Marcos Antônio Guidelli, vigário-geral da Diocese de São Carlos. Convidamos o reverendo cônego Luiz Celso de Souza Biff, reitor do Seminário de Teologia de São Carlos. Convidamos também o reverendo padre Giancarlo Amato Pereira, pároco da paróquia de Santa Eudócia, da cidade de São Carlos. Convidamos o reverendo padre Lourival Antônio de Moraes, pároco da matriz do Senhor Bom Jesus de Bitinga. Convidamos a excelentíssima senhorita Aline Sartori, vereadora desta casa. Convidamos o reverendo padre Anderson Cardoso, pároco das paróquias de São Pedro e São Cristóvão e Imaculada Conceição. Convidamos o reverendo padre Paulo Eduardo Roda, pároco da paróquia de São Paulo Apóstolo. Convidamos também o reverendo padre Aparecido Antônio Zanon, padre da Igreja Matriz do Senhor Bom Jesus. Gostaríamos também de registrar e agradecer a presença nesta solenidade do seminarista da Casa de Formação São Carlos Borromeu de Campinas, Caio Renato Rodrigues, também do seminarista da Casa de Formação São Carlos, Júlio César de Oliveira, do seminarista Alexandro de Souza Ferreira. Também registramos e agradecemos a presença do secretário municipal de Cultura, Marco Rodakevski, do secretário municipal de Educação, Francisco José Lopes Talarico. Também registramos e agradecemos a presença do secretário municipal de Administração e Segurança, Antônio Carlos Feitosa, da jornalista e ex-funcionária desta casa e secretária paroquial da paróquia Imaculada Conceição, Silvana Rossi. Também registramos e agradecemos a presença, representando a Associação Filantrópica Espírita de Bitinga, Maria Inês de Batista de Resende. Abrindo esta sessão solene, com a palavra o presidente da Câmara de Bitinga, o vereador Antônio Ismael Alves de Mira. Boa noite a todos. Agradeço a presença e cumprimento
todas as autoridades presentes, convidados e cidadãos. Agradeço ao Dom Paulo César Costa, nosso homenageado, que nos dá a honra de sua presença nessa Casa de Leis. Só concedemos esse título a pessoas que concretamente ajudam a população da cidade de forma gratuita e principalmente honrosa. Dom Paulo é uma dessas pessoas e, por isto, foi escolhido para receber esta honraria em reconhecimento ao que fez e faz na vida dos mitinguenses. É com satisfação que realizamos esta sessão solene. O hino nacional brasileiro será entoado neste momento. Convidamos a todos a ficarem em pé. Podemos nos sentar. Em tempo, também gostaríamos de convidar para compor a mesa desta solenidade o reverendo padre Flávio Francisco Gomes, pároco da paróquia da Matriz de Santa Teresa. Também convidamos o secretário municipal de governo, André Luiz Gonçalves Raci. Faremos agora o registro de correspondências que foram encaminhadas a esta solenidade.
O ofício endereçado pelo padre Jorge João Aparecido narra: Vigário Episcopal do Vicariato Senhor Bom Jesus. Senhor Presidente, é com alegria e satisfação que dirigimos a presença de Vossa Excelência para acusar e agradecer o convite da realização da sessão solene de outorga do título Cidadão Honorário ao Excelentíssimo e Reverendíssimo Senhor Dom Paulo César Costa, muito digno Bispo da Diocese de São Carlos. Infelizmente, por motivos de compromissos assumidos anteriormente, não poderemos estar presente pessoalmente, mas representado pelo Reverendíssimo Padre Anderson Luiz Cardoso. Nesta oportunidade, queremos cumprimentar Vossa Excelência e dignos pares pela brilhante iniciativa de conceder ao homenageado, merecidamente, o mencionado título, como forma de reconhecer seu pastoreio junto à nossa diocese e também à cidade de Bitinga. Solicitamos a Vossa Excelência que seja dada ciência ao homenageado e também aos nobres vereadores desta Casa Legislativa. Esperando contar com a atenção de Vossa Excelência, antecipadamente agradecemos e aproveitamos para apresentar os protestos de estima e consideração. Também um ofício encaminhado pelo Serviço de Obras Sociais de Bitinga, representado pelo presidente Sérgio Augusto Longini e pela diretora voluntária Valdereis Lopes Teixeira de Godoy. Senhor Presidente, é com elevada honra que o Serviço de Obras Sociais, educandário Joana de Ângeles, recebeu o convite para a sessão solene de entrega do título de cidadão honorário ao Bispo Paulo César Costa, a ser realizado no dia 7 de dezembro, na sede da Câmara Municipal. Pela feliz lembrança, parabéns Câmara Municipal e parabéns aos ilustres profissionais agraciados pela dedicação e competência. Título de cidadão honorário, concedido à personalidade que tenha prestado relevantes serviços beneficentes e ou filantrópicos em prol do próximo ou da coletividade, sem qualquer benefício próprio. Hoje temos presente conosco um ser humano assim, o Bispo Dom Paulo César Costa, que veio receber o título que a Câmara Municipal da Estância Turística de Bitinga lhe concedeu através do Decreto Legislativo número 161, de 25 de julho de 2017, outorgado pelos vereadores através da iniciativa do vereador Marco Antônio da Fonseca, com embasamento na Resolução 2931, de 12 de julho de 2005, com alterações posteriores, a qual regulamentou os títulos a serem concedidos pelo Poder Legislativo. Em breves palavras, apresentaremos o Bispo Dom Paulo César Costa a todos os presentes. Dom Paulo César Costa, nascido na cidade de Valença, no estado do Rio de Janeiro, no dia 20 de julho de 1967, filho de Geraldo Manuel da Costa Amaral e Maria Alice Miranda Amaral. Foi ordenado presbítero no dia 5 de dezembro de 1992. Em 24 de novembro de 2010, foi nomeado bispo auxiliar da Arquidiocese do Rio de Janeiro, tendo sido ordenado bispo no dia 5 de fevereiro de 2011, na Catedral do Rio. Escolheu como lema episcopal, "Tudo suporto pelos eleitos". Possui graduação em Teologia pelo Instituto Superior de Teologia da Arquidiocese do Rio de Janeiro, mestrado em Teologia pela Pontifícia Universidade Gregoriana e doutorado em Teologia pela Pontifícia Universidade Gregoriana. Foi professor assistente da Pontifícia Universidade Católica do Rio de Janeiro, diretor do Departamento de Teologia da PUC-Rio, professor e diretor do Instituto de Filosofia e Teologia Paulo VI, professor do Instituto Superior de Teologia da Arquidiocese do Rio de Janeiro. Na área acadêmica, possui experiência na área de teologia, com ênfase em teologia sistemática, atuando principalmente nas seguintes áreas: cristologia, patrologia e trindade. Como bispo auxiliar da Arquidiocese do Rio, atuou como animador da pastoral universitária, como bispo da Comissão Arquidiocesana de Aquisição de Terrenos e Evangelização, das missões da Academia Fides et Ratio e do Centro Cultural Dom Eugênio de Araújo Sales. No Regional Leste 1 da Conferência Nacional dos Bispos do Brasil,
da CNBB, foi eleito bispo reverencial da Pastoral Universitária e da Comissão Regional para os Ministérios Ordenados e Vida Consagrada, sendo membro da Comissão Episcopal Pastoral para a Doutrina da Fé na CNBB. Dentre seus inúmeros trabalhos realizados como padre e como bispo a serviço da Igreja, a Jornada Mundial da Juventude de 2013 foi uma das maiores experiências da vida de Dom Paulo César Costa. Logo depois de sagrado bispo, Dom Orani confiou a ele a parte econômica e a vice-presidência do Comitê Organizacional da Jornada. E em 22 de junho de 2016, foi eleito pelo Papa Francisco o 7º bispo da Diocese de São Carlos. Frente à Diocese de São Carlos, nosso bispo tem trabalhado diariamente para construir uma diocese próxima, acolhedora e, acima de tudo, nos princípios de uma Igreja em saída, apresentada pelo Papa Francisco. Muitas coisas já aconteceram neste seu primeiro ano de episcopado. Instalou o Tribunal Eclesiástico, criou os vicariatos episcopais e ordenou 8 novos padres para a nossa Diocese de São Carlos. Além de ter crismado diversos jovens e adultos, reinaugurou o Seminário Propedêutico. Foi o grande motivador para a realização da 25ª Assembleia Diocesana de Pastoral. Com seu jeito humano, alegre e tranquilo de trabalhar, vem dando segurança e esperança, fazendo com que a Igreja mostre seu rosto e deixe em cada diocesano a mensagem do Evangelho. Dentro da diocese assumida pelo bispo está Ibitinga, cidade acolhida com muito carinho, tendo toda a dedicação e preocupação de um pai zeloso, e é com o mesmo carinho que lhe rendemos honras concretizadas nesta solenidade. Faremos agora a entrega do título ao homenageado. Para as honras, convidamos o vereador Marco Antônio da Fonseca, autor da proposta de consignação do título. O título entregue ao Bispo Dom Paulo conta com os seguintes dizeres. Câmara Municipal da Estância Turística de Ibitinga. A Câmara Municipal de Ibitinga, através do Decreto Legislativo número 161 de 2017, concede ao Bispo Dom Paulo César Costa o título de cidadão honorário, como homenagem de nossa comunidade pelos serviços prestados ao município da Estância Turística de Ibitinga. Ibitinga, 7 de dezembro de 2017. Assinam Antônio Ismael Alves de Mira, presidente, Carlos Alberto Dias Marques, vice-presidente, Marco Antônio da Fonseca, primeiro secretário, e José Aparecido da Rocha, segundo secretário. Neste momento, vamos passar aos pronunciamentos. Com a palavra, o padre Anderson Cardoso, pároco das paróquias de São Pedro e São Cristóvão e Imaculada Conceição. Dom Paulo César, nosso bispo diocesano, o Mira, presidente da Câmara, fui pego de surpresa, mas eu quero manifestar a alegria desse título que Dom Paulo recebe, nós como padres aqui da cidade, como povo de Deus, a Igreja aqui na cidade de Ibitinga. Parabenizar o senhor, Dom Paulo, pelo trabalho que tem realizado. Eu até costumo dizer que nós temos um pastor, um pai, que caminha com o povo, que entende o coração dos padres, sempre presente na nossa caminhada, sempre presente próximo de nós. Acredito que, Dom Paulo, a proximidade que se faz junto do seu povo, junto do seu clero. Dom Paulo, nosso muito obrigado por estar aqui conosco, por ser o nosso pastor. Pego de surpresa, mas com certeza do meu coração. Muito obrigado em nome dos padres, do povo que aqui está presente e as autoridades aqui presentes, os demais padres. Somos gratos. Gratos por sua presença. Muito obrigado. Deus abençoe, Dom Paulo.
Com a palavra, o cônego Luiz Celso de Souza Bife, reitor do Seminário de Teologia de São Carlos. Eu pensei que fosse o último, mas em todo caso. Excelência Reverendíssima Dom Paulo, Padre Anderson, já em nome dos padres, fez aí uma síntese de todo o significado para o Senhor e na sua pessoa, para a Igreja, a Diocese de São Carlos. Mas eu quero parabenizar a iniciativa do vereador Fonseca, juntamente com seus correligionários, todos da Câmara, o excelentíssimo senhor presidente Mira, né? A prefeita Cristina, o vice Carlos Falso, então, e toda a cidade. O título de cidadão oferecido a alguém não é só uma formalidade, é um reconhecimento. No direito romano se diz o ius soli, o direito à terra, o direito à origem. É como dar uma certidão de nascimento à pessoa. Então isso nos comove, sem dúvida, profundamente a nossa Igreja Diocesana de São Carlos. Comove a nós como padres, presbíteros, católicos que somos, em comunhão com todos os homens, mulheres, de bem na sociedade, num momento desafiador. Uma iniciativa desta é significativa. Vindo desta terra de Bitinga, conhecida no Brasil e no mundo inteiro, através da sua arte, da sua beleza e da sua fé, que eu pude pisar aqui em épocas anteriores, quando tinha uma paróquia, com o querido e estimado cônego Otímio Ticianelli. Como padre jovem eu ajudei, como padre jovem também fiz a transição do seu último momento e respiro, naquela ocasião fatídica, lá na chácara. Eu estava aqui a pedido de Dom Constantino. Então fiz essa transição em nome da Igreja. Então, com muita honra, com muita emoção e com muita graça de Deus, piso aqui. Vivendo esses irmãos sacerdotes e Bitinga crescendo, não é? Quando eu cheguei aqui, jamais entrávamos por lá, aquelas duas pistas maravilhosas, sem dúvida, olhando para o futuro, para um caminhar, para novos horizontes. Mas não somente num progresso material, mas num progresso humano, num progresso digno, num progresso de valores, que hoje a crise não é econômica, a crise não é de energia, mas a crise é de valores e de pessoas que têm coragem na sociedade de arriscar seu nome e assinar embaixo e assumir posições claras e evidentes em nome da fé, seja ela qual for, mas sobretudo da fé da Igreja Católica Apostólica que professamos, ou em nome de Jesus Cristo, ou em nome da humanidade. Porque para ser pessoa e respeitar o outro, não é preciso ter fé. Santo Tomás de Aquino diz que a fé supera, eleva, aperfeiçoa a dignidade humana. Então não basta dizer, permita-me, senhores políticos, num momento desafiador também que devemos rezar por vocês, abençoar a vocês e pedir que exerçam esse carisma, essa profissão com amor na sociedade e não pensando que é de uma cidade menor ou maior. Porque se a globalização existe, ela percorre num segundo a todos os lugares, ao Senado e até o homem mais longínquo no campo. Então, sem dúvida, é um momento de comoção. Ao conceder a isto ao nosso bispo diocesano, Dom Paulo, na sua pessoa, jovem na idade, meu colega dos corredores do Pio Brasileiro em Roma, do Colégio Internacional, nos cursos
mas em pouco tempo na nossa diocese. Como diz o Salmo, em pouco tempo de vida já percorreu longa estrada. E o olhar carinhoso, muito especial por Ibitinga. E isso atingiu também o coração de vocês. Esta sensibilidade, sem dúvida, a igreja e nós queremos agradecer. Então, sem delongas, eu vou parando por aqui. Porque senão iríamos até a meia-noite, não é? Então, parabéns a todos. Quero parabenizar também em nome do seminário, aqui os seminaristas da teologia que estão aqui, e Ibitinga é uma terra que também gerou sacerdotes para a igreja, homens cultos, homens preparados na educação, na formação da fé, da cidadania. A cidade do Bordado nasceu por acaso. E olha que eu sei a história. O padre Otimo me contou. Mas, sem dúvida alguma, levem avante. Vão em frente. E com as bênçãos, a proteção do Senhor Bom Jesus, que é o nosso Senhor Jesus Cristo, perto do seu Natal, nos revigora, nos faz nascer e renascer de novo a cada momento. E também com a intercessão, não é, do servo de Deus, Nelsinho. Muito obrigado a todos. Com a palavra neste momento, a vereadora Aline Sartori. Boa noite a todos. É com muita satisfação que eu participo dessa sessão solene. Gostaria aqui de agradecer a presença da prefeita Cristina Arantes e sempre reforço que é a primeira mulher alçada ao cargo do Executivo Municipal. Parabéns pela sua atuação, pelo seu trabalho. Também o presidente da Câmara Mira, presidente da Câmara de Tabatinga, meus colegas vereadores, José Rocha, Carlinhos, e em especial saudar o vereador Marco Fonseca, autor dessa propositura, que sabiamente concedeu e fez com que esse momento, talvez histórico para a nossa cidade, Marco, pudesse acontecer, reunindo pessoas do máximo autoridade religiosa aqui na nossa Câmara Municipal de Ibitinga. Parabéns, Marco, parabéns pela sua atuação como vereador, inclusive. Quero aqui também agradecer de uma forma nominal aos padres aqui presentes, Giancarlo, Padre Lorival, Padre Eduardo, Anderson, Zanon e o Padre Flávio. Gostaria de dizer, inclusive testemunhar ao nosso bispo, né, o Dom Paulo César Costa, que os padres aqui eles trabalham de uma forma incansável, viu? Quero aqui testemunhar, inclusive dizer que esse título de cidadão ibitinguense ele veio numa hora muito propícia, inclusive, conceder ao senhor. Por isso, mais uma vez, parabenizo o vereador Marco Fonseca, porque em duas ocasiões muito particulares aqui da nossa cidade, que eu estive presente, que foi a reinauguração da paróquia de Santa Teresa, o padre Flávio aqui presente, eu estava presente, o senhor também, na ordenação também do seminarista João Orlando, lá na Vila Maria, eu também estava presente, o senhor também. Então, assim como os nossos padres estão acelerados, eu acredito que o senhor também tem uma atuação muito próxima aqui da nossa cidade. Por isso que esse título de cidadão ibitinguense, que hoje nos faz irmão, né? A partir desse ato, nós somos irmãos unidos, né? Por essa solenidade e por esse título concedido ao senhor. Eu quero dizer que, ouvindo o discurso que a Kátia estava lendo, o senhor participou da Jornada Mundial da Juventude. Eu tenho 31 anos e acredito que dentro das pautas da jornada, além da cidadania, da fé e do amor, também deve ser a participação da juventude nos espaços de poder, né? Levando a conscientização, levando toda a democracia, mas principalmente toda a ética que nós
buscamos para a nossa sociedade, o que nós queremos colocar de uma forma muito particular para todos da nossa cidade. Então, é com muito orgulho que eu soube dessa atuação que o senhor desempenha. Conte com a gente, conte com a juventude aqui da nossa Câmara Municipal. Nós também temos um vereador chamado Thiago Piotto, que tem 27 anos. Ele também é um vereador jovem e que atua e defende a juventude dentro da ocupação da nossa política, mas a política honesta, a política ética e, acima de tudo, a política que leva à verdadeira distribuição de renda e à igualdade social que nós tanto buscamos para a nossa população. Quero aqui dizer que, de uma forma muito satisfatória, acolhedora, segurança, né, que o senhor traz a esperança para o nosso município. Quero também aqui colocar, talvez eu nunca tenha falado de uma forma tão próxima, mas eu quero agradecer de uma forma muito particular o padre Lorival. Falar do senhor realmente é emocionante. Peraí, senão vou chorar. Aos domingos, eu e a minha família, eu às vezes pulo um pouco, né, padre? Os domingos, só um pouquinho, né? É que a missa lá no São José começa às 8h30, sabe? Então, 8h30 da manhã. Só que o meu pai, ele vai todo domingo, né, padre? Todo domingo. Eu vou, às vezes, pulo um pouco. Quando eu falto, eu vou na Vila Maria, que lá começa às 10, então dá para dormir um pouquinho mais. Mas eu gostaria de dizer, padre, talvez eu nunca tenha te dito de uma forma tão particular, que desde 2014, quando eu fui candidata a deputada federal, eu fui conversar com o senhor talvez se lembra disso, e os conselhos que o senhor sempre me dá nos momentos que eu mais preciso. Os conselhos, mas principalmente o incentivo. E não apenas para mim, mas também para toda a minha família, que por alguns momentos a gente também passa por dificuldades muito particulares, né, dentro das nossas casas, dentro da nossa família. Então, eu quero agradecer aqui de uma forma pública, padre, o que o senhor talvez não saiba, mas aqui eu quero testemunhar o que o senhor, os benefícios que o senhor, com os conselhos e sempre com a sua disposição, já causou na minha vida e principalmente na minha trajetória. Mas aqui, para finalizar, também quero parabenizar a atuação dos secretários municipais, André, Chico, Marquinho e o Feitosa, que representam de uma forma muito ampla, né, a nossa prefeita municipal e atuam de uma forma também muito nobre, servindo a nossa comunidade. E quero aqui também agradecer a presença da comunidade, todos vocês aqui que representam a comunidade religiosa aqui da nossa cidade. Seria isso, então. Muito obrigada a todos. Com a palavra, a prefeita municipal, Cristina Maria Calil Arantes. Boa noite a todos e a todas. Primeiramente, queria cumprimentar o presidente dessa casa, Antônio Ismael Alves de Mira. O nosso querido Dom Paulo Costa. César Costa, né? Nosso querido bispo, sempre presente em Ibitinga. Parabenizar o Marco da Fonseca, vereador, por essa excelente e brilhante iniciativa, Marco. Parabéns. Valeu muito a pena essa noite nós estarmos aqui para dar essa honraria para essa pessoa que tanto merece, que é o nosso bispo, uma pessoa participativa na comunidade ibitinguense. Queria cumprimentar também o presidente da Casa de Tabatinga, do Legislativo, os nossos vereadores, José Rocha, Carlinhos, Aline, as autoridades eclesiásticas aqui da mesa. Queria cumprimentar os nossos queridos padres. Lembrar agora, nesse momento,
do nosso querido Padre Otímio, né? Que a gente até se emociona também de falar dele. Uma pessoa que já se foi e tanto contribuiu com a sociedade bitinguense. E depois veio o Padre Lorival, que não fez feio, não. Padre Lorival, ele substituiu com dignidade o cargo do Padre Eutímio. Padre Lorival, o meu respeito ao senhor também. Assim como a vereadora disse, o senhor tem sido, para mim, uma pessoa especial na minha vida política, na minha vida pessoal, uma pessoa que... Bispo Dom Paulo, nós temos padres aqui que o senhor nem imagina o que fazem por Ibitinga. E eles estão aqui todos presentes, prestigiando o senhor nessa noite. Padre Lorival, Padre Anderson, é um padre jovem que faz por Ibitinga. A gente pede ao senhor, ele deu uma boa notícia numa missa outro dia, né, padre? No dia acho que da ordenação dele, ele falou, recebi uma notícia feliz, onde o bispo disse que eu ficaria mais algum tempo em Ibitinga. E todos nós da comunidade ficamos muito felizes com isso. É um brilhante padre também, Padre Anderson. Padre Eduardo, com toda essa humildade, essa pessoa, eu falo divina, maravilhosa. Então a gente se emociona de falar de vocês. Padre Flávio, que veio para Ibitinga com todo esse potencial gigantesco que ele tem de criar, de inovar, né? Então, nós estamos bem servidos de padre. Isso a gente fala sempre aqui. Todos esses, padre Jean, que passou por nossa paróquia também e deixou tantos rastros positivos. Padre Jean, que alegria ver o senhor, rever o senhor hoje. Então, é com muita alegria que nós estamos aqui nessa noite diante dessa celebridade que é o Dom Paulo, e é uma pessoa ímpar do Dom Paulo. Eu não sabia que ele tinha também toda essa humildade, que é nata dele. Nós tivemos com ele pedindo já por Ibitinga, eu como prefeita, junto com nossos secretários aqui, o doutor André Raci, o nosso secretário de governo, nosso querido secretário de educação, Francisco Talarico, de cultura, Marco Rodakivisco, Antônio Carlos Feitosa, secretário de administração, estivemos com ele. Reunidos junto ao padre Eduardo também, e ele, nós fomos pedir o quê a ele? Uma coisa muito importante para Ibitinga. Nós não temos ali o ponto de táxi, o antigo ponto de táxi, que não é tão mais usado e que é da Mitra. E há muitos anos se pensa em usar aquilo lá para sanitário público, para as pessoas de Ibitinga mesmo, para os eventos que tem nas paróquias, nas igrejas, ali central, e ele prontamente nos atendeu e com muita atenção, e nós estamos praticamente conseguindo, doutor André. Hoje conversei com ele ali internamente, falei da permuta que talvez possamos fazer, né, Dom Paulo? E ele deixou claro que, com certeza, tudo aquilo dará certo. Então, nosso sonho em relação ao turismo de Ibitinga, para podermos atender melhor os turistas, talvez seja realizado através de uma pessoa tão importante e que há tanto tempo está aquilo lá, Dom Paulo. Eu tenho certeza que vai ajudar muito a população de Ibitinga. Acho que os vereadores também acreditam nisso, né? Aquele espaço sendo usado de uma maneira mais importante e sendo menos ociosa do que está hoje. E eu agradeço publicamente isso. E eu quero finalizar, Dom Paulo, dizendo que as portas de Ibitinga sempre estarão abertas para você. Eu, como prefeita, representante da população e aqui, junto com o Poder Legislativo, sempre quero ver as suas missas, o seu sorriso, como a Aline disse, sempre o senhor está aqui. Estivemos juntos na inauguração da Igreja Nossa Senhora Aparecida, ele esteve presente muitas outras vezes. Então, seja sempre bem-vindo à nossa cidade. Muito obrigada por tudo que o senhor proporciona à população de Ibitinga, viu, juntamente com nossos queridos padres. Muito obrigada.
Com a palavra, o vereador e segundo secretário desta casa, José Aparecido da Rocha. Excelentíssimo senhor bispo, diocesano de São Carlos, Dom Paulo César, boa noite. Na qual o presidente Mira, na qual cumprimento todos os vereadores presentes nessa Casa de Leis, uma boa noite. Ao pároco Padre Lorival, da nossa antiga paróquia do Senhor Bom Jesus, que é a paróquia mãe de todas, na qual cumprimento todos os padres presentes, uma boa noite a todos. A vossa, esquecendo a nossa excelentíssima prefeita, na qual eu cumprimento a senhora e todos os secretários, uma boa noite a todos. Primeiramente, gostaria de parabenizá-lo e dizer merecidamente hoje a vossa excelência recebe de Ibitinga esse título tão significante, o de cidadão honorário de Ibitinga, reconhecendo assim os seus trabalhos e a sua postura frente à nossa igreja e na condução de nosso clero. Hoje, particularmente, me alegro de poder representar aqui a nossa cidade. Eu, como cristão católico atuante, sei o quanto a liderança do bom pastor à frente de nossa comunidade é importante, com seus exemplos e trabalhos, que nos ensina a colocar em prática o maior ensinamento de Jesus. Eu vim para servir, não para ser servido. Mas hoje tenho também encarecidamente pedi a vossa excelência, como político e representante da nossa cidade, nessa Casa de Leis, que as nossas lideranças religiosas, os nossos padres e pastorais, assumam seu papel de suma importância dentro da política. Não falem em partido político, mas sim que venham representar e lutar pela nossa cidade, que sejam nossos pilares de valores e nos ajude a mudar essa história, hoje tão marcada pela corrupção e abandono. Lembro de Martin King Luther. Não é o barulho dos maus que me assusta, sim o silêncio dos bons. É urgente a necessidade da participação de nossa comunidade, dos nossos líderes, de nossas pastorais e movimento que já atua diretamente com o povo menos favorecido, como os idosos, as crianças, os jovens e as famílias, que venham tomar posse do que é de direito a sua voz seja ouvida dentro desta Casa de Leis. Não podemos excluir a política, pois ela atua e exerce o poder diretamente às necessidades do nosso povo. Devemos sim lutar e participar para mudar esse contexto de corrupção e abandono que hoje atravessa em todos os poderes, município, estado e nacional, Brasil, federal. Precisamos de novos homens, renovados e comprometidos com a sociedade, com o evangelho que leva a bandeira da fraternidade como categoria de política. Que leva a bandeira da fraternidade como categoria de política. Muitos experimentaram, sou reverendíssimo, a igualdade, a fraternidade, se não me lembro hoje, Francisco Leão Branco, fraternidade, igualdade e liberdade. Experimentar a igualdade, nem todos foram iguais, a liberdade, nem todos foram livres, e hoje temos aí para apresentar para nossas políticas a fraternidade, como categoria de política. Mais uma vez, parabéns, reverendo senhor bispo, Dom Paulo, que Deus conceda muita saúde, muita paz, sabedoria, para conduzir o vosso povo, a vossa igreja, que tanto respeito e admiro. Eu sempre falo, de vez em quando, nessa Casa de Leis aqui, um homem sem fé é um carro sem freio. Então, vocês foram escolhidos, sabemos das dificuldades de cada um, porque são homens, né? E como homens, você sabe muito bem que nós temos a nossa fragilidade, mas foram escolhidos para estar representante, estar à frente de nós. A todos vocês, o meu cumprimento. Deus abençoe a todos, os padres e todos que estão aqui representando, representante da Igreja Católica. Deus abençoe.
em tempo, o presidente da casa me deu a palavra novamente. Eu queria saudar o querido padre Zanon, que tanto serviço também prestou na comunidade da Vila Maria. Como não, não, padre Zanon? Queria saudar o senhor e dizer dos ensinamentos cristãos que ele nos passou. E conforme o cônego falou, como falou bonito o senhor. E quantos ensinamentos cristãos, o senhor disse também, pessoas de coragem. E eu quero relatar um fato de hoje para todos vocês aqui. Que a gente tem que ter coragem, sim. Principalmente quando é pessoa pública. Hoje, pela internet, pelo WhatsApp, surgiu o manifesto do juiz de direito, Dr. Gladstone, e dizendo a respeito da nossa Santa Casa, não é, secretário André? E eu fiquei desesperada com tudo que eu li ali de manhã, dizendo que a Santa Casa não ia bem, que iria fechar, primeiramente iria ser colocada para o Estado tomar conta da Santa Casa em 3 meses. E se o Estado não tomasse conta, quem tomaria conta? Ele fecharia as portas, encerraria os trabalhos, porque a longo tempo a Santa Casa não tem feito um trabalho a contento. E nós, apesar de termos ido à tarde hoje a Bauru assinar um convênio a 1h para quadras poliesportivas de reforma, eu pedi ao secretário de governo, doutor André, para que entrasse em contato com o juiz de direito, para que fôssemos lá explicar o que estava acontecendo, porque nós ficamos indignados da forma como esse manifesto dele, essa declaração, surgiu nos WhatsApps. Aí ele nos levamos tudo que nós fizemos durante o ano. Ele também, eu acredito que ele ficou até constrangido da forma que nós colocamos tudo à mesa. E isso, eu acho que a gente tem que ter coragem para enfrentar tudo o que acontece. E nós estamos trabalhando de forma honesta, de forma honrosa, de forma digna, e de repente corre esse manifesto na internet, vindo do juiz de direito, mas nós sentamos à mesa com ele, ficamos 1h30 mostrando tudo o que ocorre. Para mim foi uma indignação, porque a gente tem recebido elogios da DRS de Araraquara, até do Ministério Público, e de repente vem o manifesto do juiz de direito. Então, esse ato de coragem de pessoa pública tem que ser de forma transparente. A gente tem que olhar de frente e mostrar que a gente está trabalhando sério, com dignidade e com verdade. Então, isso que eu queria deixar claro. Se alguém aqui da casa ouviu qualquer coisa nesse sentido, a gente quer dizer que nós estamos trabalhando sério, e ele ficou até indignado e não conhecia todo o nosso trabalho. E eu queria deixar falado isso para vocês, porque hoje isso me abalou muito. Tá? Muito obrigada. Eu tive que colocar isso diante dos vereadores, que é importante para nós, porque eles são fiscais do Poder Executivo e da população. E eu acredito que a Santa Casa não vai fechar, não, porque ela está indo bem. Nós estamos com o Ministério Público acompanhando passo a passo. Então, falou várias coisas que acho que equivocou-se. A questão de um empréstimo de R$1 milhão, que foi para pagar dívidas. A gente não quer tornar público muita coisa, porque não há necessidade, mas para pagar dívidas que ficou do governo anterior. Então, foi por isso. Fiz em meu nome particular esse empréstimo, com medo, sim, mas sabendo que a coisa vai bem. Então, eu acredito que ele tenha gostado da nossa explanação, e vamos ver o que vai acontecer daqui para frente. Então, desculpa entrar nesse mérito do Dom Paulo, mas acho que, como ele falou da coragem do político de se expor, acho que a gente tem de ter, né? Mostrar a cara e falar o que é verdade, né? Muito obrigada, e me desculpe de interromper a tua honraria de hoje para tocar nesse assunto. Muito obrigada. Em tempo, nós gostaríamos de também registrar a presença do senhor Adão Ricardo Vieira do Prado, suplente de vereador pelo PSB. Com a palavra neste momento, o primeiro secretário, vereador
e autor da homenagem desta noite, Marco Antônio da Fonseca. Fazer que nem o Zé Rocha, não. Sua bênção mais uma vez, reverendíssimo bispo Dom Paulo César, Dom Paulo César Costa. Hoje, o senhor recebe o mais importante título concedido por esta Casa de Leis. Que, embora seja de minha autoria, foi também aprovado por unanimidade. Nós já somos irmãos em Cristo, e agora também somos irmãos ibitinguenses. Quero cumprimentar o senhor presidente, demais vereadores, vereador Aline, vereador José Rocha, Vicentino, vereador Carlinhos da Empresa Cruz. Quero cumprimentar a senhora prefeita, em nome dela, cumprimentar todos os demais secretários municipais. Senhor prefeito, paciência de Jó. Calma. Sempre dizia para a senhora antes de tomar posse. Fui prefeito, eu sei o que falo. Sofra a agonia do dia. Sofra a agonia do dia. Com calma, com prudência, com cautela. Problemas vão acontecer todo instante. Isso acontece mesmo. Nossa, como acontece. Quero fazer uma deferência. Começando pelo padre Zanon. Eu digo que a minha filha nunca foi numa missa do padre Zanon. Mas eu falo que às vezes não basta ser padre, tem que parecer padre também, né? Ela viu o padre Zanon uma vez e falou assim: olha papai, o padre, bença padre. O senhor lembra, padre? O padre Zanon é uma lenda viva, uma pessoa de grande carinho, que inclusive, padre Flávio, a Igreja Santa Teresa tem uma organização do dízimo graças à passagem do padre Zanon por aquela comunidade. Padre Lorival é o grande defensor do menino Nelsinho, servo de Deus, menino Nelsinho. Fez o meu casamento. Pessoa que eu tenho grande respeito, grande admiração, grande carinho. Pessoa que eu defendi, defendo e defenderei sempre. Por sua seriedade, por sua integridade, por sua postura em todos os aspectos da sociedade. Padre Anderson é um Highlander, vamos dizer assim. Eu não sei como que ele está aguentando. O senhor está abusando um pouco dele, bispo. eu acompanho, não sei, ele deve ter um clone, impossível, não deve ser real. Como eu disse para o senhor na sala, ele, acho que um dos momentos mais felizes e também mais tristes, mas Deus também nunca me desamparou, ele estava presente. Fez várias orações ao meu pai, inclusive na antivéspera do falecimento, deu a bênção final. É uma pessoa que eu tenho também grande carinho, grande admiração. O padre Flávio, já que eu falei agora há pouco dele, rapaz, o povo assustou. Eu lembro que eu estava levando meu pai, fazendo quimioterapia em Jaú, e eu encontrei uma senhora de dois córregos. Ela também estava fazendo quimio. Aí, você é de Bitinga? Vocês roubaram o melhor padre que nós tivemos. Opa, roubaram, muito triste isso. Né? Mas tudo bem. Não, olha, ele é muito bom, tiraram ele de nós. Deve ter sido um rebuliço lá, né, padre? E depois ela contou, e as pessoas vinham, porque ele pegou uma comunidade, embora estruturada, era uma comunidade que vinha com um certo ritmo, um certo passo. De repente,
E vamos ser sinceros, aquilo não parecia uma igreja. Não lembrava se ser uma igreja. E hoje é realmente o retrato de uma igreja, principalmente acolhedora, aquela comunidade. Então, parabéns também. E o senhor sabe que tenho grande respeito e grande admiração pelo senhor também. O padre Paulo Eduardo, acho que foi a prefeita Cristina que disse, essa pessoa humilde, essa pessoa simples, essa pessoa também que dinâmica, está construindo também, e que trouxe para uma comunidade um ar de esperança. Por que que eu quis falar individualmente, bispo, nome deles? Nós sabemos, como o vereador Zé Rocha muito bem colocou, que sem comando, nada vai para frente. Graças ao comando, graças a tudo que vossa governantíssima tem feito, isso é possível em nossa cidade. O senhor colocou um olhar novo, um olhar inovador. Né? Sorte que o senhor não colocou também o olhar igual do padre Flávio, senão eu ia começar a demolir até a igreja matriz. Né? Mas o senhor colocou um olhar novo. Então tudo isso fez com que eu refletisse muito. Tenho certeza que o vereador Aline colocou, é algo inédito realmente nesta casa. O Mira, que está há muito mais tempo nesta casa, é algo inédito realmente. Mas, como eu dizia para o senhor agora há pouco, a igreja, a casa de Deus, muitas das pessoas têm vergonha de fazer, de falar. Eu lembro que a gente fazia, o padre Lorival sempre ajudou muito enquanto eu fui prefeito, a gente fazia os eventos do Natal para todos em frente à Igreja Matriz. Enquanto a gente estava montando as coisas, eu lembro que as pessoas passavam e fazia. A Helenice, minha esposa, vai lembrar disso. Olhava assim, se tinha alguém olhando, fazia o sinal da cruz meio com medo, com vergonha. É aquela inversão de valores que eu disse para o senhor agora há pouco. Mas não é qualquer um que me faria vir hoje para cá. Estava internado, saí da internação para vir aqui, estou com pneumonia, os dois pulmão tomado, estou vindo aqui. Mas também, se não estiver na casa de Deus com tanta atividade religiosa aqui dentro, e peço aos padres que me ajudem também a oração. O padre Jean é um padre que deixou muita saudade de Bitinga. Padre muito querido. Na época trabalhou muito com o padre Lorival. Fiquei muito feliz em tê-lo aqui. E Bitinga agradece. Aliás, não é o primeiro evento que o senhor tem vindo nos prestigiar. Deixa eu ver se eu esqueci de alguma coisa. É duro quando você não está bem, com 40,7 de febre, que começa a falhar um pouco a memória. Quero também aqui, Dom Paulo, parabenizá-lo. Essa semana o senhor comemorou 25 anos de ordenação. Pedir as bênçãos e a proteção de Deus sempre para mantê-lo com saúde, mantê-lo sereno, para que possa conduzir a nossa igreja com a maestria em que o senhor tem colocado. Como já fui prefeito, eu sei bem da importância da mitra diocesana para uma cidade. É fato, é público, é notório que as melhores áreas de todas as cidades do Brasil, você percebe que é da igreja. Você percebe que é a igreja ainda que concede a rainha, o rei, né? Você percebe que a igreja, ela é realmente a instituição mais sagrada que se pode ter numa sociedade. A igreja, a gente pode ser tudo, mas sem a igreja a gente não é nada. A igreja é tudo. E a palavra de Deus sempre tem que estar alicerçadas em todos os propósitos. Em todos os propósitos do ser humano. Dizia muito isso ao meu amigo Eugênio Colleoni, que
Nada adianta na vida da gente, seja profissional, seja religiosa, seja política, e até na vida pessoal, se Deus não estiver na frente sempre. Bom, para finalizar apenas, gostaria, principalmente, esta casa, Dom Paulo, ela concede, sim, títulos. Mas eu acho que um dos títulos mais rápidos, depois de concedido e aprovado, que veio receber, foi o senhor. Presidente, estou certo? Isso prova, além de tudo que eu disse, da pessoa do senhor, isso prova também, bispo, a forma com que o senhor sabe da divisão dos poderes, do respeito dos poderes. Então eu quero também parabenizá-lo por isso, pela postura junto a esta casa de leis, junto à sociedade bitinguense e também aos funcionários desta casa. Muito obrigado mesmo e mais uma vez que Deus continue lhe abençoando. Muito obrigado. É um presente pessoal meu, bispo. Então, meu e da minha família, eu vou entregar para o senhor. E com a palavra, neste momento, o homenageado desta noite, o reverendíssimo bispo Dom Paulo César Costa. Boa noite. Saúdo o excelentíssimo senhor vereador, presidente da Câmara, Antônio Ismael Alves de Mira. Saúdo o excelentíssimo senhor vereador Marcos Antônio da Fonseca, que propôs esse título à minha pessoa. E, na pessoa de vocês, saúdo todos os demais vereadores e a senhora vereadora presente. Saúdo a senhora excelentíssima prefeita Cristina Maria Calil Arantes. E, na sua pessoa, saúdo também os secretários. Saúdo também o presidente da Câmara de Tabatinga. Saúdo os meus queridos padres, o digníssimo vigário-geral da nossa diocese, um deles, Padre Marcos Guidelli. Ilustríssimos senhores e senhoras que vieram participar desse momento. Agradeço a honra a mim concedida, o título de cidadão honorário de Ibitinga. Esta honra demonstra o reconhecimento do papel religioso e civil de um bispo, que por misericórdia e amor de Deus, sou eu. Um bispo tem um grande papel religioso. Ele é líder da comunidade católica numa região. Mas o seu papel vai além. Ele tem também uma responsabilidade civil. A história demonstrou isso no decorrer dos séculos. Basta citar, por exemplo, grandes bispos, e um dos quais celebramos inclusive hoje, Santo Ambrósio, que foi um grande bispo da cidade de Milão, São Basílio Magno, São Gregório Magno, e por que não citar o padroeiro da nossa própria diocese, São Carlos Borromeu. São Carlos Borromeu, no momento em que a peste assolou a cidade de Milão, o bispo estava fora, e todos os governantes da cidade saíram, porque senão iam morrer pela peste. E quem entrou para socorrer a cidade foi o bispo, né, que organizou todo o socorro aos empesteados naquele momento e, inclusive, morreu fruto disso. E assim tantos outros bispos e também aqui do nosso próprio país, basta citar um Dom Helder Câmara e tanto Dom Paulo Evaristo Arles, Dom Eugênio Araújo Salles e tantos outros bispos que mostraram bem
esse papel social e civil que tem também um bispo. Estes e tantos outros, em momentos difíceis, assumiram o papel e a responsabilidade diante do povo, pois a fé nos impõe esta responsabilidade. A fé não é uma realidade privada, mas a fé ela tem uma incidência na vida e na vida social. A Igreja não é alheia às realidades terrestres. O próprio Concílio Vaticano II diz: as alegrias e as esperanças, as tristezas e as angústias dos homens de hoje, sobretudo dos pobres e de todos aqueles que sofrem, são também as alegrias e as esperanças, as tristezas e as angústias dos discípulos de Cristo. E não há realidade alguma verdadeiramente humana que não encontre eco no seu coração. Sim, tudo que é humano toca o coração do discípulo de Cristo. Assim, todas as realidades humanas afetam o coração de um bispo, o coração de um presbítero, o coração de qualquer homem e qualquer mulher de fé. Me encontro numa Câmara Municipal, numa casa que tem um papel importante na vida de um município, diria, um papel fundamental. Aqui se fazem as leis, aqui se aprovam contas, aqui se autorizam tantas realidades na vida de um município. Essa casa tem um papel fundamental na vida e na condução dessa cidade. A Igreja Católica, através da sua doutrina social, tem uma visão elevada da vida política, da vida pública. O mesmo Concílio Vaticano II diz que a comunidade política existe, portanto, em vista do bem comum. Nele encontra a sua completa justificação e significado, e dele deriva o seu direito natural e próprio. Quanto ao bem comum, ele compreende o conjunto das condições de vida social que permitem aos indivíduos, famílias e associações alcançar mais plena e facilmente a própria perfeição. Sim, o bem comum é o sentido primeiro e fundamental da política. É triste assistirmos hoje, no Brasil, essa desfiguração da política através da corrupção. E graças a Deus que é um pequeno grupo. Eu creio que a maioria dos homens políticos desse país, sejam dos homens e mulheres, sejam pessoas de bem. Mas sempre o mal fala às vezes mais, faz mais barulho, né? Talvez eu penso que seja a realidade que nós assistimos hoje. Colocar o bem comum, colocar o bem particular acima do bem público é uma desfiguração total da política. Uma sociedade democrática não vive sem bons políticos. E por isso digo, vocês têm um papel fundamental na condução e promoção do bem público, né? Na democracia é impossível a sociedade se gerir, a sociedade existir sem a política e sem os políticos. Por isso vocês têm um papel fundamental. E eu acho que é papel de vocês lutarem para recuperarem cada vez mais a importância da política, a dignidade da política, o valor da política e a dignidade do homem e da mulher, do ser humano público. O exercício do bem comum deve conduzir a pessoa humana à realização da sua vocação de pessoa humana. Deve conduzir a pessoa humana e a sociedade a condições de vida à altura da dignidade humana. Isso deve incluir, inclusive, os mais pobres e os mais necessitados. O grande pensador Romano Guardini coloca como critério para julgar uma época a realização do ser humano naquela referida época. Quer dizer, a centralidade do ser humano. E como, diz Guardini, para julgar uma época é importante ver como o ser humano se realizou naquela referida época histórica.
A realização do bem comum exige a capacidade de diálogo. Papa Francisco propõe o diálogo como elemento fundamental para a resolução dos conflitos sociais. Diz ele: o caminho e o futuro da nossa sociedade se encontram no diálogo. O diálogo exige respeito, a valorização do outro, uma visão alta do outro e das instituições. Dialogar significa ter a disposição de encontrar a todos, sem distinção de cor, credo e condição social. Implica encontrar os diferentes ambientes e mundos dessa nossa região. Como é importante o diálogo no caminho da sociedade, da política e da igreja. É através do diálogo que a sociedade cresce, se encaminham soluções para os grandes e pequenos problemas sociais. O diálogo parte da condição de que somos seres pensantes. Onde existem pessoas pensantes, ali há as condições para o diálogo. E se me encontro aqui hoje, é porque eu creio no diálogo. Desde o início, na minha primeira carta que dirigi à Diocese de São Carlos, eu coloquei como um dos elementos centrais do meu tempo, nessa diocese, o diálogo. A igreja deve dialogar com todos. E dialogando se encontra, se chega sempre às melhores soluções. Eu creio e quero uma igreja que dialogue, e acho que isso que nós estamos realizando aqui hoje é o caminho da sociedade. Outra grande questão que toca a vida da sociedade hoje e que pede a atenção de todos nós é a questão ecológica. O cuidado com a nossa casa comum. Papa Francisco escreveu aquele famoso texto, a Laudato Si. Ele nos alerta para a urgência da preservação da nossa casa comum, o planeta. O ser humano é um ser relacional. Ele foi criado para relações. A Sagrada Escritura, a Bíblia, fala de três relações fundamentais e intimamente interligadas: as relações com Deus, com o próximo e com a Terra. A Terra entendida aqui, todo o ecossistema, todo o meio ambiente. Segundo a Bíblia, essas três relações vitais corromperam-se, não só exteriormente, mas também dentro de nós. E essa ruptura é o que nós chamamos o pecado. A harmonia entre o Criador, a humanidade e toda a criação foi destruída por termos pretendido ocupar o lugar de Deus, recusando reconhecer-nos como criaturas limitadas. Este fato distorceu também a natureza do mandato de dominar a terra e de cultivar e guardar. Como resultado, a relação originariamente harmoniosa entre o ser humano e a natureza transformou-se num conflito. Por isso é significativo que a harmonia vivida por São Francisco de Assis com toda a criação tenha sido interpretada como uma sanação daquela ruptura. São Francisco olha para toda a realidade e a vê como parte de si. Ele nos convida a termos uma visão integral diante da criação, a cuidar e guardar a criação. Né? A própria campanha da fraternidade desse ano, nós olhamos para a realidade dos biomas brasileiros. Né? É o cuidado, a preocupação que a igreja condivide com a sociedade, com a questão da nossa casa comum. E uma igreja que dialoga deve ser sempre uma igreja capaz de, junto com a sociedade, junto com os poderes constituídos, ser capaz de abrir diálogo sobre essas grandes e pequenas questões e encontrarmos caminhos, soluções, encontrarmos meios para encaminhar problemas e aqui, sobre a questão ecológica, de vermos o que cada um com tranquilidade pode fazer
para preservar a nossa casa comum, porque às vezes a gente pensa que só a senhora prefeita pode fazer ou só a Câmara pode fazer. Não, todo ser humano é chamado a ter uma visão de preservação, de guarda da criação, que é obra de Deus e que é a nossa casa comum. Quer dizer, são questões que envolvem todos nós. O filósofo Ranjonas fala do princípio responsabilidade. É o imperativo de vivermos hoje com responsabilidade, de forma a garantirmos a vida às futuras gerações. A preservação da nossa casa comum é missão de todos nós. A realização do bem comum deve conduzir a este rico diálogo entre política, religiões, esporte, cultura, enfim, diálogo que envolve os diversos segmentos da sociedade. A sociedade ganha e cresce quando este diálogo flui. Por isso, agradeço a esta casa pelo reconhecimento do meu trabalho como bispo da nossa Diocese de São Carlos, da qual a nossa amada cidade de Ibitinga faz parte. Este título me compromete mais ainda com o meu dever religioso e também civil diante do bem desta cidade. Desde a minha entrada na nossa diocese, propus o diálogo como caminho. Quero uma igreja que dialogue, que cumpra o seu papel na promoção da paz social e na promoção do bem comum. É a certeza de que juntos, dialogando, a nossa cidade, o nosso município cresce, se fortalece e o bem comum sai sempre vitorioso. De coração, muito, muito obrigado. Encerrados os pronunciamentos, passaremos a uma homenagem que será feita pelo padre Anderson Cardoso ao bispo Dom Paulo. Convido o padre Anderson, que prestará uma homenagem em nome da paróquia Imaculada Conceição. E também em nome da paróquia São Pedro e São Cristóvão. E neste momento, o presidente da Câmara Municipal, o vereador Antônio Ismael Alves de Mira, fará seu discurso pessoal e, em seguida, o encerramento desta solenidade. Mais uma vez, boa noite a todos. Cumprimento a senhora prefeita municipal Cristina. Obrigado pela presença, sempre compartilhando com as nossas sessões. Ela que foi vereadora, senhor bispo, vice-prefeita e agora a nossa prefeita. Cumprimento o reverendíssimo Dom Paulo César Costa, homenageado nessa noite. Uma satisfação muito grande, senhor bispo, poder recebê-lo em nossa casa. Uma sessão simples, mas feita com bastante carinho para sua excelência. Cumprimentar meus colegas vereadores, Zé Rocha, Carlinho, Marquinho, Marco Fonseca, autor da propositura, Aline, que votaram, né, por unanimidade na aprovação desse título. Cumprimentar o presidente da Câmara de Tabatinga, o Mauro, também o Vando,
e também o Ismael, nosso vereador. Cumprimentar as autoridades eclesiásticas que acompanham, o senhor bispo, cumprimentar os padres, os párocos dessa nossa cidade, o padre Jean, que também passou por Ibitinga, cumprimentar os nossos visitantes que aqui representam as comunidades da nossa cidade, senhor bispo. Pessoas que juntamente com os padres, né, que levam realmente esse trabalho que a Igreja Católica desenvolve no nosso município. Quero cumprimentar os senhores secretários municipais, também sempre presentes na nossa casa. Representantes de clube de serviço, de associações. Quero cumprimentar o Adão Ricardo Vieira do Prado, suplente a vereador aqui na nossa Câmara, também jovem, como mencionou a vereadora Aline, moço jovem, que está iniciando na política e tenho certeza que terá sucesso na sua vida pública, na política e conciliando também com o papel que ele desenvolve na igreja, senhor bispo. Confesso, senhor bispo, que acho que o Zé Rocha ele leu o seu discurso, porque tudo que ele falou, o senhor disse aqui. Eu acho que estou achando. E ele usa, o senhor usou uma palavra aí que ele usa muito aqui na nossa Câmara. É o diálogo, é dialogar. O Zé está sempre usando essa palavra. O Zé, eu acho que você leu o discurso dele. Mas brincadeiras à parte, né? Falar por último aqui, senhor bispo, é muito difícil, porque todos já disseram muitas coisas a seu respeito, a respeito das nossas comunidades. Mas a linha de frente nossa aqui, da nossa Igreja Católica, está aqui. Padre Lorival, Padre Anderson, Padre Eduardo, Padre Zanon, que também recebeu o título de cidadão ibitinguense, assim como o Padre Eutímio recebeu. E o Padre Flávio, que adora construir, né? Como o senhor me disse aí, ele gosta de construir. Mas dizer da satisfação, senhor bispo, de poder estar homenageando o senhor, uma pessoa tão jovem, né, 50 anos, e também aproveitando a oportunidade, né, de poder estar cumprimentando o senhor pelos 25 anos, né, de sacerdócio. Para nós aqui de Ibitinga, foi um motivo de muito orgulho. E o senhor, com apenas um ano e meio, à frente da Diocese de São Carlos, o senhor tem realizado grandes, vamos dizer assim, grandes obras aqui para a nossa cidade. Obras de Deus para a nossa cidade. Isso a gente observa no trabalho realizado através das 5 paróquias. A paróquia de São Bom Jesus, a paróquia de Santa Teresa, Imaculada Conceição, São Paulo Apóstolo e São Pedro e São Cristóvão. Sem dúvida, é um orgulho para esta casa fazer esta homenagem a uma pessoa que muito tem feito pelo povo de nossa cidade. E foi escutando a população o que falam sobre o trabalho do nosso bispo, tocado com o que escutou, que o nosso vereador Marco Fonseca teve a iniciativa de apresentar a proposta, que teve o aval unânime dos demais. Agradeço ao senhor, Dom Paulo, pelo privilégio de sua presença, bem como a todos os nossos convidados que vieram prestigiar essa solenidade. E o Marco falou uma coisa muito interessante. Assim que o senhor recebeu o ofício, talvez da sua assessoria, já entraram em contato com a nossa direção para marcar a data da sua vinda para receber o título. E ela me pegou de surpresa. Falei, mas já? Isso demonstra, senhor bispo, como disse o Marco, a atenção que o senhor tem pela nossa cidade. Não só pela nossa cidade, mas por mais de 20 municípios que o senhor comanda através da sua diocese. Estava conversando com o padre Lorival, e ele me contou um pouquinho de como que é o trabalho, né, realizado e está sob o seu comando. Então, quero aqui, em nome da Câmara, em nome da nossa população, agradecer tudo que o senhor tem feito e que o senhor vai continuar fazendo aí durante esses longos anos que o senhor permanecerá na nossa diocese.
Muito obrigado e boa noite a todos. Encerrando esta sessão solene, ouviremos em pé o hino oficial de Bitinga. Salve, Bitinga, salve, salve. Eu lutando por seguir. Salve, Bitinga, salve, salve. Deus, Senhor Jesus, Deus é aqui. Salve, Bitinga, salve, salve. Meu brasileiro, ao seu marido, é aqui. Salve, o seu povo, para mim. Sempre preste com fé, meu Brasil. Salve, o Bitinga. Sem igual, salve o América que foi o nosso campeão. Sonha industrial, comercial e o normal. Salve o colégio primário, se meu coração. Salve o Brasil que passa. Posso aqui andar com graça, ou passar os atletas no basquete, no esporte, na raquete, na flora, em futebol e salão. Com graça, com passão, os atletas do basquete, o esporte.